estamos cá, agora já podemos ladrar à vontade. Deixa-me agitar para ver se estou bonito. E é isso, vamos lá. 1, 2, 4, 5. Já está a gravar, já podes falar? Já? Não. Seus banhados! Como é que vocês estão? Eu estou muito bem. Vamos outra vez, noutra máquina. Vocês gostaram do Toyota, do antigo Toyota? E eu, olha, vamos aproveitar a boleia e pumba, mais outro Toyota. Só que este Toyota é aquele Toyotazito mais moderno, que a malta gosta, que aqui com o meu amigo fez-me questão de trazer. Já tínhamos isto marcado já há algum tempo. Já. Só que só agora conseguimos reunir tempo para estarmos os dois juntos. Como vocês puderam ver, é um GT86. Traz um motor boxer, vocês gostam. Opa, eu, como é que eu vou explicar? Isto para mim é um misto de umas sensações. Porque eu tive um E86 durante 4 anos e a sensação que eu tenho, ou que eu tinha a ideia de que a Toyota, ao fazer este carro, tinha perdido aquela essência da posição de condução e a condução do E86, mas não, a Toyota conseguiu manter essas mesmas características. E a primeira vez que eu me sentei, opa, a sensação era que eu estava no meu E86. Como vocês podem ver, eu vim para o sítio certo com este carro, que é fazer uma serra, opa, e não há hipótese. O que é que ele tem de diferente deste carro? Ou o que é que podemos falar? Pá, isto é um carro espetacular. E eu tinha, era como eu estava a dizer, eu tinha a ideia que o carro não fosse tão bom, não trouxesse aquela mística do E86 antigo, e o carro é fenomenal. Tem uma posição de condução excelente, o carro é super equilibrado, como o antigo, a nível de curva, entrada de curva, saída de curva, pá, o carro é fenomenal. Tem um chassi muito bom, meu, muito bom, muito bom. E tem um motor porreiraço. Este carro traz um motor de porque este carro foi feito juntamente com a Subaru, e então este carro traz um motor boxer, um motor da Subaru, é um 2000, ele traz de origem perto de 200 cavalos, certo? Sim, 200. Ele traz 200 cavalos, só que, como vocês podem ver, ele não tem aquele barulho característico do Subaru. E apesar do motor ser um motor 2000 boxer Subaru, sabe porque é que ele não tem? Porque isto é aquilo que eu sei, posso estar errado, mas aquele barulho característico do Subaru tem a ver com os coletores de escape, porque os coletores de escape não são do mesmo tamanho de um lado e do outro. Daí ele ter, ou seja, os gases assim dos cilindros é mais rápido que o outro, então por isso é que faz aquele barulho característico dos Subarus que eu gosto. Este motor não tem isso, porque ele tem os coletores de escape exatamente iguais, da mesma medida e do mesmo tamanho. Pá, e é um carro espetacular. E agora vou passar a vez aqui ao meu colega para ele me dizer o que é que tem, porque isto me excessa muito bem. Eu ao bocado fui um bocadinho maçarico a arrancar com isto, porque isto tem uma embreagem à patrão, tem uma embreagem cerâmica que agarra logo e agarra bem. Pá, o carro, esquece, olha para isto. Este carro, oh mano, este carro, esqueçam. Este carro, quando apanha curvas, é excelente. O que é que temos aqui?
que eu sei que ele já deu ali uns tirositos valentes, isto é sinal que já tem turbo. É, tem um turbo da Abo com 290 cavalos. O carro tem à volta 290 cavalos? Sim, 290 cavalos medidos. Em banco? Sim, sim. Em termos de mecânica do motor é só isso. Ele tem, mas tem os internos de origem? Sim, está todo, o motor está praticamente de origem, só tem o kit todo completo turbo. Mas é específico para este tipo de motor? Sim, sim, se eu não estou em erro, é um kit americano que legalizaram na Suíça. Podes meter à vontade, sem problemas, está tudo legal e praticamente é isso. Em termos de motor é só isso. O que é que ele, O que é que o kit consiste? É o intercooler? O intercooler é... A embreagem? A embreagem foi comprei separado. Vem o turbo? Separado. Vem o turbo, intercooler? Vem o coletores? Os coletores, o turbo e o intercooler, é só isso. A nível de injetores, isso é de origem? Tudo, está tudo de origem. E ele depois precisaste de fazer mapa? Desculpa, sim. Fez um mapa, mas. Mas é uma coisa básica só, sim, para rolar o turbo. Sim, sim. Para alguns iluminados, como vocês podem ver, eu ando a curtir na serra sem qualquer problema com o carro. O meu tipo de testes é não estragar, usufruir o carro e não estragar material, e eu faço aquilo que eu acho aceitável e que o dono quer. A primeira coisa que o dono disse, Milton, bem com o tempo, arranja um sítio porreiro que o carro é para curtir, faz o que tu quiseres. E eu faço as cenas dentro do aceitável. Portanto, não venham com tretas. Ai, podes fazer isto por isto, meu filho. Isto não é para partir. Thank you.
é só andar em frente, meu, como vocês pensam. Isto não é só andar em frente, mano. Oh, mano, que sensação. Olha, eu vou-te explicar. Eu ainda podia ter abusado mais um bocado. Serão os ciclistas. Além de usar, também tenho muitos ciclistas e eu vou-te explicar. Eu já não venho, já não faço este trajeto para aí há uns 10 anos ou mais. Por acaso não conhecia também. Eu desde que vendi o meu 86 nunca mais vim para cá com carro nenhum. Agora fez-te lembrar outra vez esse tempo. Opa, foda-se, um gajo vinha para aqui fazer um. A gente vinha para aqui à noite, era... Acredito, está fixe, pronto. Ainda bem muita gente. Ainda bem muita gente. E eu é que já não tenho carro para isso, só tenho agora carro para andar em frente. O pessoal traz pá, mas como vocês podem ver, meu, isto é fabuloso. Isto é trocas de caixa e o carro entra na curva, sai na curva mesmo. Pá, espetacular. Opa, e é como tu digo, já não venho aqui há mais de 10 anos e mesmo assim abusei um bocadito. Mas abusei um bocadito porque o carro dá-nos à vontade, dá-nos margem e o à vontade para poder abusar um bocadito. O porquê de comprares este carro? Quando tu tinhas um leque tão grande, principalmente, eu vou falar mesmo na boa, na desconta. Sim. Porque tu estás imigrando na Suíça, tens um poder económico diferente. Diferente do que a gente tem em Portugal, portanto, eu sei que vocês trabalham, ponto final, mas também ganham bem. É a realidade, as coisas são mais caras. Eu sei que vocês trabalham muito, tem que ser para vocês ganhar dinheiro, vocês têm que trabalhar muito e trabalham às vezes o dobro do que trabalhavam bem em Portugal. Eu acho muito bem, meu, vocês emigram, trabalham bastante para conseguir uma vida melhor. E isto depois reflete-se nas máquinas que vocês compram. E depois vêm aqueles invejosos, não sei o quê, mas isso não, passa mal lado. Como tens um poder económico superior ao meu e a muitos portugueses, tu tens um leque de escolhas de carros e normalmente eu não vejo muito a malta a comparar este tipo de carro. E tu optaste por este carro? Sim. Alguma razão especial? Eu optei por este carro porque na altura que ele saiu gostei logo dele. Depois andei a pesquisar e vi as coisas que ele... Que ele tinha e gostei. Quando ele saiu, comprei logo e já vinha com a ideia de um dia mais tarde poder o turbinar, poder fazer essas coisas, porque se não fosse assim comprava logo na altura um carro como é que mais potente, estás a perceber? Então tu já um tinhas carro, a ideia de quando um comprasse mais, um dia sim, mais tarde era sim, para turbinar. Já vinha com essa ideia e foi isso praticamente. Mas já tinhas aquele gosto do carro de tração traseira? Sim, algum... sim. Eu, para mim, carros com tração traseira é a melhor coisa. A nível estético, o que é que tu fizeste? Porque ele de origem, opa, ele não sai assim, principalmente, opa, acho que a combinação das cores que tu tens aqui, opa, eu para mim adoro. Opa, se calhar algumas pessoas não vão gostar, eu adorei. A combinação, o preto com o vermelho, opa, para mim está espetacular. Ele a nível estético está a dar origem ou trocaste alguma coisa? Pelo menos as jantes trocaste. Troquei as óticas todas, escurecidas, sim. Todas, atrás. Mais à frente são originais? São. E aqueles piscas de lado que tem também, não sei se reparaste, são também... Isso apareceu no vídeo. Está rebaixado, KW. A suspensão é KW? Sim. Regulável em dureza, sim. Altura, essas sim. Coisas todas? Senão ele não tinha este comportamento excelente que tem, como vocês puderam ver. Mas já de origem não é tão mal. Mas não dava para abusar tanto assim. Principalmente eu que não conheço o carro. Tem isso, tem as jantes, como já disse. Tem os vidros escurecidos. E a nível de travões também está de origem? Travões está de origem. O que é que ele tem mais? Tem... É só, praticamente é isso. É um carro excelente para o cordeiro. E um gajo de corte mesmo à brava. Não tem alargadores, há muita gente que pensa que tem alargador, tem. São jantes 9,5 atrás, 8,5 à frente, polegadas. É assim um videozinho na descontra, espero que tenham gostado. Isto foi mais outro vídeo de eu poder desfrutar de um carro. Trazido aqui para o meu colega. Muitas vezes
muitas vezes as pessoas que me trazem os carros acabam por depois ficar mesmo meus amigos. A gente depois quando vive, frequenta depois a minha casa, pá, é por isso que o canal me tem trazido coisas boas. E, é isso a coisa mais importante no mundo tuning, é o convívio com as pessoas. E as amizades que a gente se faz. Por isso, malta, espero que tenham gostado deste vídeo. Um grande obrigado a vocês todos, um obrigado a quem me traz o carro e um obrigado a vocês que assistem os vídeos. Portanto, fiquem bem, que eu vou continuar a curtir e vocês de agora também vão curtir como é que é um carro por fora. Fiquem bem. Dizem adeus às meninas. Eu sei que a tua mulher vai ver, mas não interessa. Tchau, fiquem bem, pessoal. Mais outra, mais outra. É isso que a gente quer. Lume na babista.